Vambora, vai que dá certo. Vambora. Vambora. Gira, gira. Aê. Que cara louco. Era pra... Não quatro pra fila, não, não deixa esse povo retardado se virar, mano. Aqui, ó. Tá demais. Deixa ele com o cara do ônibus se virar. Ué, tamo aqui, cara. Ué, e daí? Vamos ajudar o cara. Agora já era. Steph. De mulher que saiu do carro.